Então, fala galera, seja bem-vindo ao meu canal Instinto Aventureiro. E hoje eu estou aqui, ó, em Ponta Negra. Estou aqui, ó, junto com a ESB, que faz um projeto muito maneiro aqui de aula de bodyboard. Lucão tá aqui, ó. Tá dando lixo. Hanna, Maria Groove presente aí. E agora eu vou passar aqui pra Amanda pra falar um pouquinho sobre o projeto. E depois o Frank vai falar com vocês também. Vamos junto, galera. Hoje é um dia muito especial. A gente está comemorando o Dia Mundial do Meio Ambiente e o Dia do Oceano, né? Que foi essa semana. E é mais do que um dever nosso a gente estar aqui cuidando do lugar que a gente está sempre se divertindo, está sempre se alegrando, né? Está surfando, está aproveitando. E o nosso papel como instituição é trazer essa cultura para as crianças, para os adolescentes, para os jovens, adultos, todo mundo. Né, de estar preservando o meio ambiente, de estar preservando a praia, cuidando da praia. Né? Então hoje está sendo um dia muito especial, porque além disso tudo, né, a gente também está cumprindo a nossa missão, né, de arrecadar os alimentos. Né? Hoje a gente está aqui cumprindo a nossa missão, que é ajudar famílias, né, levar o alimento para a mesa das famílias. E a galera tem chegado junto, tem honrado o nosso compromisso, tem honrado a nossa missão. É isso, Amanda falou bem, né, referente à data, né, comemorativa, né. Só para complementar a fala da nossa presidente, né, o Instituto ele tem 11 anos, faz 11 anos esse mês, e a gente já tem essas ações, né, tem costume de fazer essas ações, que a gente fala que é a arte do cuidar e do dever, né, que é dar o que recebe, né, devolver o que a gente recebe. A gente recebe uma essência de uma energia, né, vinda da natureza, e a gente tem que devolver, né, para a natureza tudo aquilo que ela nos prega, né, de bom, de melhor. Então nada mais justo que a gente cuidar dela, né, da mesma forma que ela cuida da gente. E pegando o gancho, né, do meio ambiente do dia do oceano, a gente tem uma data comemorativa todos os anos, mas nada mais justo deixar aqui bem claro que o dia deles é todos os dias, o dia da natureza é todo dia, o dia de ação é todo dia. É quando você acorda fazer a diferença, tá? Então, cuide da diferença dentro do seu quintal, da sua rua, da sua vizinhança, do seu bairro, do seu município. Cuide, queira fazer a diferença. Não olhe para o teu amigo que não faça a diferença. Mostre a ele a verdadeira essência, né? A mudança de cultura e de paradigma, né? Quebre esse paradigma, né? Faça você a diferença e vire você o exemplo. É isso aqui que a gente deixa para você, junto com o Espírito Aventureiro. É uma honra ter vocês aqui, muito obrigado pela situação, muito obrigado por esse trabalho que vocês vêm fazendo dentro do nosso município, fora do nosso município e cuidando muito bem da nossa restinga. Obrigado por tudo, parabéns e tamo junto. A ESB não para, são 11 anos. E agora também eu vou mostrar para vocês um projeto da Prefeitura, da Somar, e vai explicar aqui um pouquinho mais para vocês. Bom dia, pessoal. Nós somos da Somar, da Secretaria de Conservação. Nós trabalhamos no setor de projetos, né? Nós temos um projeto chamado Praia Mais Limpa, onde a nossa função, o nosso intuito é distribuir sacolinhas biodegradáveis, como essas aqui, tá? Com a intenção de fazer a redução do lixo dos banhistas e do pessoal do local da praia. Caso você venha à praia, traz uma criança ou seu próprio consumo, para você não deixar o lixinho aqui, você pode colocar uma dessas sacolinhas e direcionar até uma lixeira mais próxima, tá? Com isso a gente faz a redução do lixo e evita a poluição nas praias. Esse é tudo dos nossos projetos. E a gente está na praia sempre nos finais de semana, tá? Normalmente sábado, domingo. Com certeza você vai ver a gente passando por aí distribuindo essas sacolinhas. E a gente também recolhe resíduos verdes. Tem uma ação do call center com o númerozinho 37319633 para fazer a retirada dos seus resíduos, como móveis velhos, poda de árvore, até mesmo grama. E a gente também recolhe óleo usado, tá? Não joga na pia. Guarda que a gente recolhe até na sua residência. Pode fazer um contato com a gente através desse número que eu falei. E a gente também recolhe pilhas, baterias, lixos eletrônicos. E o lixo eletrônico ele pode ser até um fio de carregador velho, tá? Tiver aí na sua casa, faz um contato com a gente que a gente busca para não fazer a jogar indevidamente fora, tá bom? A gente faz o descarte correto. Esse projeto aqui, ó, salva vidas, não salva? Claro, sempre. A ideia é essa, a ideia não é você se transformar no melhor do mundo, né? Se você virar um atleta, ótimo. Mas a ideia não é essa, a ideia é transformar vidas através do surf, através do esporte.
a nossa mecânica, a nossa ferramenta social é a prancha, o bodyboard, né, que surfa deitado. A nossa essência é essa, transformação de vida, transformação de ambiente familiar através do esporte. Porque o esporte transforma a vida e muda a cultura. É isso. É isso aí, galera. Ó, vamos conhecer o Instituto ESB aqui em Ponta Negra e vamos somar força aí, ó. Sempre rola aqui é quando? Todo sábado. Todo sábado. Todo sábado de 8 às 11. Inclusive a gente está com inscrições abertas. Estamos com inscrições abertas. É, todo sábado de 8 às 11. Lembrando que é dividido por turno. Né, Mandinha? Isso. Iniciantes, intermediários e kids. Aí, ó, show de bola. E vocês sempre fazem esse trabalho de coletar alimento. Cada aluno que faz a inscrição e participa da aula traz 1 quilo de alimento. É, cada aula é 1 quilo de alimento por aluno, né? Esse é o preço da troca, né, de ensino devido à instituição. Que a gente passa a alimentar as famílias que estão cadastradas, que vêm se cadastrar com a gente. Né, e a gente faz essa doação. Lembrando que não é sempre 1 quilo de alimento, no dia da aula você traz 1 quilo de alimento. Todo dia 15 você traz os 5 quilos de alimento, que é comparado aos 5 sábados que você faz aula. Ou 4 sábados, tá bom? E assim a gente vai mudando vidas. São 600 quilos de alimento a 1 tonelada de alimento, todo mês. Para Maricá e para regiões próximas. Vamos junto. Aonde tem fome, tem ESB. Vamos junto. É isso aí, rapaziada. Projeto lindo demais, hein? Agora eu vou mostrar um pouquinho aqui da coleta que a gente está fazendo. É isso aí, valeu. Depois eu falo com vocês de novo. Valeu. E galera, aqui em Ponta Negra é um local onde a prefeitura sempre faz a varrição, sempre limpa bastante. E é impressionante como os lixos pequenos vêm parar aqui e não saem da areia da praia. Agora eu vou mostrar a coleta que a gente fez. Pouca coisa, ó. Coisa de 1 horinha. Lá da ponta até ali. Cerca de 500 metros mais ou menos. E olha a quantidade de lixo que a gente tirou. Fala aí, galera. Bom dia. A gente tá aqui junto com o Instituto Aventureiro. A galera do Maria Groove também. Fazendo essa ação ambiental, né? Que, pô, é importante para nossas praias, cara. A gente que gosta bastante de estar aqui curtindo o mar, curtindo as ondinhas, relaxando aqui. Cuidando um pouquinho do que a gente gosta, né, cara? Pra gente poder usufruir mais e perpetuar isso para as próximas gerações. Valeu! Valeu, irmão! E aí, você? O que tá achando do projeto aí? Tá legal? Tá maneiro. Tá maneiro? Você vai fazer isso mais vezes? Vou. Vai ensinar pros seus primos, sua prima, seu irmão, todo mundo? Claro. É isso aí, ó. Tem que juntar força. Aí, ó. Todo mundo catando junto aí, ó. É muito lixinho pequeno. Então, galera, ó, essa vegetação aqui é chamada restinga. É o que impede o mar de não subir aqui quando tem a ressaca. E olha só como que é a situação da restinga. Se você andar um pouquinho aqui, ó, tu já viu, ó, muito lixo. Muito lixo, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, já tá há muito tempo aqui, ó. Então, por mais que aqui em Ponta Negra seja um dos pontos turísticos mais visitados aí de Maricá, sempre vai ter esse lixo. A prefeitura faz esse trabalho aqui? Faz. Mas como vocês veem aí, ó, é impossível, é impossível. E não só depende desses tipos de órgãos, porque nós temos que fazer a nossa parte. Nós que aproveitamos essa natureza aí, ó, e temos que catar esse lixo. Mesmo que não seja seu, de pouquinho em pouquinho vai virando um montão e a gente vai tirando muito saco de lixo. Aí, ó, não para. Se a gente ficar aqui, ó, vai ficar o dia inteiro e não vai acabar. Aí, não tem aí, 10 ó. Minutos, não tem 15 minutos catando lixo, rapaziada. Lixinho tudo pequeno, tá vendo? E olha a restinga aí, ó. E também um recado aí aos futuros empresários aí de Maricá que tá vindo aí com resort, com porto. Eu torço muito pra que não dê certo pra vocês, mas o dinheiro é que manda, né? Então vocês, com certeza, uma hora ou outra vão ganhar. E vocês ganhando aí a licitação, sei lá, mantém a cidade limpa, organizada, porque não é assim, ó, a gente tem uma vegetação muito verde aqui em Maricá, tem umas praias muito limpas, então vocês vindo pra cá vai trazer muita gente e vai virar algo desorganizado. Eu sou totalmente contra aí esses empreendimentos aí que tá chegando aqui em Maricá, mas fazer o quê, né? Quem tem dinheiro vence. Aí tem gente que fala assim, ah, mas gera emprego. Tirar árvore da Amazônia também gera emprego. Tirar ouro lá de garimpo ilegal gera emprego também. Então, galera, a gente tem que cuidar do mínimo possível. Não é só olhar os fatos assustadores que está acontecendo aí para fora. A gente tem que olhar o que está acontecendo aqui também. Porque isso vai trazer muita poluição. E a gente tem que
conservar cada pedacinho de natureza que ainda nos resta, porque tá acabando e vai acabar rápido, rapaziada. Essa é a grande realidade. Bom, galera, eu tô fazendo uma doação aqui pro projeto ESB, ó, de uma roupa de borracha pra galera, ó, que ficou curta em mim, tá muito apertada agora. É, e você que tem um material aí que não surfa anos, tem um material parado, dou aqui pra essa galera um pé de pato, uma roupa dessa, um strap, qualquer coisa, rapaziada, vai ser muito bem-vindo. Porque o valor que eles cobram é mínimo pra manter esse projeto de pé. E já são 11 anos de projeto, né? Então imagina a correria que é. Rapaziada aí, ó. Aí, galera, ó, quanto lixo que a gente catou. Colocar todos os saquinhos aqui dentro desse saco pra facilitar o transporte até pra galera da coleta, né? Aí, ó, show de bola. Vamos tentar contar isso aí, hein? Assim que mandou pra o YouTube. Já tá, né? Vou renovar meu contrato com a Globo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui tem um monte. 16, 17, 18. Tá em 18. Aqui tem mais que tem bastante. Calma aí. Vamos botar ali. Pega ali, ó. Perdemos as contas, rapaziada. Mas foi muito saco de lixo. Corta, faz um efeito. 30, 40, 42, 43. Ah, Silvana, brau, um monte de junta. 5, 6, 6, 7. Tá pesado, cara? Levanta aí pra gente ver. Ok. Tá pesado. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero aí que tenham gostado desse projeto lindo demais, que é o projeto ESB. Ó, galera ali, ó, muita gente mesmo, muita doação de alimento. A gente está precisando disso porque a humanidade está cada vez mais desumana. É inacreditável. Vamos limpar nossas praias, vamos curtir aí nossa natureza que nos restam. E é isso aí, galera. Forte abraço. Até a próxima. Valeu!